Vamos orar para começarmos a nossa escola dominical, nossa escola dominical pandêmica, né? Deus, nós queremos orar ao Senhor nesta manhã, agradecido pelo frescor da manhã, a chuva que caiu ontem, trazendo esse clima tão agradável nessa manhã do dia do Senhor. Queremos orar em favor de todas aquelas pessoas que nessa época ficam entristecidas ao lembrar. De pessoas falecidas e aquelas que acham que a sua intercessão poderá livrá-las ou tirá-las ou do inferno ou de um purgatório que sabemos que não existe. Que o Senhor os visite para mostrar que o Evangelho é o Evangelho da luz e da luz presente. E que as pessoas, ao meditarem sobre a morte, elas encontrem pelo arrependimento a vida em Jesus. Enquanto isso, Senhor Deus, torna o nosso testemunho eficaz, efetivo, claro e completamente ah, baseado, fundamentado, edificado sobre a rocha da ressurreição do teu filho Jesus Cristo. Vem nessa manhã visitar as nossas classes de escola dominical, as que funcionam aqui na igreja, as que estão funcionando, funcionando online, os jovens, os adolescentes, as crianças. Visita o teu povo nessa manhã, enche o nosso coração de alegria e de gratidão. Nós oramos em nome de Jesus. Amém. Antes de nos separarmos em classe, hoje, 1 de novembro, nós estamos comemorando o aniversário de 54 anos de organização eclesiástica da Igreja Presbiteriana de Vila Nova. No dia 30 de outubro de 1966, é... A igreja passou a ser igreja organizada com eleição de conselho e junta diaconal. Então, nós vamos comemorar hoje à noite, na, no culto da noite, o aniversário. Receberemos o reverendo James Procópio de Carvalho para ser o pregador da noite. E, como todo aniversário, tem que ter bolo, né? Aniversário sem bolo fica sem graça. Então, o nosso departamento de eventos está, está preparando um bolo. E uma bebida para nós servirmos após o culto. Só que em tempos de pandemia, a gente não serve pratinho. Né? Cada um vai pegar uma, uma embalagem. Nós preparamos uma embalagem que vem com um pedaço de bolo e um potinho de suco. E o irmão vai pegar e ir para casa saboreando no meio do caminho. Vai ser o jeito que nós vamos comer bolo de aniversário hoje à noite. Mas vai ter bolo, sem, sem, vai ter festa e vai ter bolo. Além disso, nós vamos celebrar a ceia. Então, se você puder estar presente, vai ser um prazer tomarmos a ceia novamente. Esse mês ainda vai ser aquela ceia com aquele gosto esquisito, mas o mês que vem a gente já está providenciando produtos de melhor qualidade para a gente ter uma ceia mais gostosa e prazerosa na presença do Senhor. Nós estamos funcionando quatro classes aqui, duas de crianças e duas de adultos. Então quem está matriculado na classe do Marlon, do presbítero Marlon e do seminarista Carlo, podem acompanhá-los lá para o salão José Arantes Costa. Tá bom? Se você quiser sentar mais perto, fica melhor para mim, mas estamos transmitindo Estou usando o microfone, vai dar esse eco tem horas aí, mas vamos lá. Como eu falei domingo passado, eu quero aproveitar esse tempo de término de ano na escola dominical e fazer algumas preleções sobre escatologia ou sobre o estudo das últimas coisas. Nós falamos alguns dias atrás sobre a segunda vinda de Cristo. Uh, na classe de escola dominical ficou gravado está lá no nosso canal do YouTube semana passada eu falei sobre os sinais dos tempos hoje eu queria falar sobre um assunto que é muito complicado na cabeça de muitas pessoas mas que ele é fundamental para nós entendermos como que a igreja presbiteriana uh, confessionalmente entende a uh, as últimas coisas. E esse, esse tema é, é o que nós chamamos de atenção entre o já e o ainda não. Nós já somos salvos, mas ainda não moramos no céu. Nós já tivemos os nossos pecados perdoados em Jesus, mas ainda continuamos pecadores. Não é? Nós já somos novas criaturas, mas não somos completamente santos. E isso é o que nós chamamos em tensão, chamamos em escatologia de tensão entre o já e o ainda não. E essa é uma característica muito clara no Novo Testamento, ela abrange todo o ensino do Novo Testamento sobre a vinda, a primeira e a segunda vinda do Senhor Jesus. E você precisa compreendê-la. Para poder viver uma vida cristã ah, mais eficaz, mais alegre, mais atuante, mais viva, nesse tempo até a volta do Senhor Jesus Cristo. Eu quero trabalhar, pelo menos, são, seis, são cinco ou seis temas aqui. Se eu conseguir trabalhar três hoje, para não ficar longo demais, a gente termina os outros três. No domingo que vem com a graça de Deus. Mas introdutoriamente é preciso fazer quatro afirmações sobre a tensão entre o já e o ainda não. A primeira delas é que essa, esse ensinamento de que nós já somos salvos, mas ainda não moramos no céu. Já fomos perdoados, mas ainda cometemos pecados. Já somos nova criação, mas ainda não vivemos. No novo céu e na nova terra é um ensino claro do Novo Testamento. E, ele é perceptivo, e pelo, esse ensino é perceptivo em pelo menos quatro assuntos que você percebe no ensino do Novo Testamento. Antes, porém, de mostrar esses quatro ensinos, deixa eu ler um texto que está lá em Colossenses capítulo 3, do versículo 1 até o versículo 3, até o versículo 4 que é um dos textos que mostram para nós de forma clara essa tensão entre o já mais o ainda não no Novo Testamento. Colossenses, capítulo 3, versículo 1 a versículo 4. Portanto, se fostes ressuscitados juntamente com Cristo, Buscai as coisas lá do alto, onde Cristo vive, assentado à direita de Deus. Pensai nas coisas lá do alto, não nas que são aqui da terra. Porque morrestes, e a vossa vida está oculta juntamente com Cristo em Deus. Quando Cristo, que é a nossa vida, se manifestar, então vós também sereis manifestados com Ele em glória. Onde que está aqui essa tensão entre o já e o ainda não? Ele diz: morrestes e fostes ressuscitados. A vida de vocês está oculta em Cristo. Quando Ele se manifestar, ah, vós também sereis manifestados com Ele em glória. Quando nós estudamos a doutrina da justificação dos pecados ou do perdão dos pecados, nós aprendemos que a ah, esse perdão ele se manifesta na nossa vida em três períodos muito claros: a justificação, a santificação e a glorificação. A justificação acontece quando o evangelho chegou aos seus ouvidos, você se arrependeu dos seus pecados e entregou a sua vida para Jesus. Nesse momento, a Bíblia diz que Deus te livrou da condenação dos pecados. Você foi perdoado, você foi perdoada. Então, na justificação, nós somos livres da condenação do pecado. Aí você entra num processo de santificação cotidiana. Nesse processo, você é livre do poder do pecado. O pecado que controlava a sua vida antes, agora ele vai sendo vencido à medida em que você vai amadurecendo na fé. Conhecendo melhor os ensinamentos das Escrituras e se consagrando em obediência mais a Jesus. Na santificação, nós vamos sendo livres do poder do pecado. E na glorificação, que é quando Cristo voltar, nós seremos livres definitivamente da presença do pecado. A Bíblia diz que Deus lançará nas profundezas do mar todos os nossos pecados. A. Ah, Talvez você se lembre de um daqueles estudos que nós fizemos sobre a graça que transforma antes da pandemia chegar, quando Jerry Bridges disse que uma das linguagens bíblicas a respeito da vitória da graça na nossa vida é essa ideia de jogar para trás de si os nossos pecados. A Bíblia diz que Deus lança para trás de si, lança para longe de nós os nossos pecados. Agora, quando que Ele faz isso definitivamente? Quando nós entrarmos no céu. Então, hoje, nós ainda lutamos contra o pecado, mas amanhã, nós seremos completamente livres dessa batalha espiritual que acontece na nossa alma. Então, já somos perdoados, mas ainda não moramos no céu. Já e ainda não. Então, em quatro momentos, o Novo Testamento mostra essa tensão. Primeiro, quando o Novo Testamento fala sobre as duas eras, a era presente e a era vindoura, o tempo que nós vivemos hoje e como será quando o Senhor Jesus Cristo nos levar para morarmos com Ele. Nós percebemos que a compreensão da história ah, que está por baixo, no contexto do Novo Testamento, implica a existência dessa tensão que continua havendo duas correntes na história. Então há duas eras e também existem duas correntes atuando na história: ah, o reino de Deus e o reino do mal. A palavra de Deus diz que Cristo veio e ele então trouxe o reino de Deus para nós, mas ele continua dizendo o reino de Deus está próximo. Ah, Lucas diz que o reino já está entre nós. Mas o mesmo Lucas diz na pregação de Jesus que o reino está vindo. Em Jesus o reino já veio, mas nós não entramos nele totalmente. Já e ainda não. A terceira linha da tensão entre o já e o ainda não é o que nós já somos hoje, por causa do perdão dos pecados, e o que nós seremos quando Jesus Cristo voltar. Abra sua Bíblia, 1 João capítulo 3. 1 João, capítulo 3, verso 1. 1 João, capítulo 3, verso 1. Vede que grande amor nos tem concedido o Pai, a ponto de sermos chamados filhos de Deus. Nós já somos chamados filhos de Deus. E de fato somos filhos de Deus verbo no presente. Por essa razão o mundo não nos conhece, porquanto não conheceu a ele mesmo. Olha o que ele diz agora no verso 2. Amados, agora somos filhos de Deus e ainda não manifestou o que haveremos de ser. Sabemos que quando ele se manifestar, seremos semelhantes a ele, porque haveremos de vê-lo como ele é. Nós já somos filhos de Deus, mas ainda não se manifestou o que haveremos de ser. Já e ainda não. Deus já nos perdoou, ele já nos garantiu a eternidade, mas nós ainda não estamos dentro dela definitivamente. Já e ainda não. E o quarto assunto é a questão do fato de que o reino de Deus é presente e é futuro. Jesus disse: "O reino de Deus Está entre vocês, está no coração de vocês. Ele diz isso em Lucas. Mas, ao mesmo tempo, ele manda a igreja pregar, ah, anunciem o arrependimento dos pecados e digam: arrependei-vos, porque perto está o reino dos céus. Ou o reino dos céus está próximo. Ah, ele já veio, já está entre nós. A pregação do evangelho é um dos sinais de que o reino está entre nós, mas. A gente ainda vê muita coisa errada, muita tristeza, muito pecado, muito problema acontecendo ao nosso redor, porque embora o reino já veio, ele não tomou a forma completa e plena aqui na terra. Hoje nós somos uma mistura de joio e trigo, e a Bíblia diz que os dois vão crescer juntos até o dia final. Não cabe a nós chegarmos para Jesus como os apóstolos. Ah, como o, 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 as pessoas da parábola do joio e do trigo Chegaram ao dono da fazenda e perguntaram O senhor quer que a gente tire o joio do meio do trigo? E ele então diz não Porque vai que você se confunde e tira um pouco de trigo junto Então deixe os dois crescerem juntos Quando aparecer a espiga que a espiga do joio é diferente da espiga do trigo E aí na hora da colheita Tira o trigo e leva para o lado direito, tira o joio, leva para o lado esquerdo e queima o joio. E quem vai fazer isso? Não são os homens. Diz que são os anjos que vão fazer essa separação. No dia do arrebatamento, no dia do juízo final, não vai ser os pastores, não vai ser os, não serão os bispos, não serão as autoridades espirituais que vão chegar e dizer esse, aquele, aquele, aquele outro. Vai ser o próprio Deus. Em pessoa que vai fazer isso através do ministério dos seus santos anjos, que a Bíblia chama de os anjos eleitos. Eles é que vão separar essas coisas no dia da ressurreição. Até lá, o reino de Deus e o reino do mal vão crescer juntos. Essa mensagem assusta um pouco, quer dizer que até mesmo na igreja tem joio? Tem. Mas também consola bastante. O joio cresce, mas o trigo também cresce. Então, o pecado, a maldade continua crescendo. Todo dia aparece uma maldade nova e criativa, que a gente não sabe da onde que vem. Mas também, todo dia aparece uma igreja nova, um convertido novo, que a gente não sabe como é que Deus converteu. Ah, os dois vão crescer juntos. E isso dá segurança para a igreja. Nós não precisamos ter medo de que a igreja vai acabar. Talvez a igreja pare de funcionar num lugar, mas ela passa a crescer muito em outro lugar. E enquanto, enquanto nós nos mantemos fiéis e ativos na nossa vida cristã, nossa igreja vai longe. E se a gente fizer o nosso trabalho de discipulado com as nossas famílias adequadamente, a próxima geração conhecerá Jesus, que vai. Levar a próxima geração a conhecer Jesus também. Então, existem duas eras: existe o reino de Deus e o reino do mal, existe o que somos e o que nós seremos, e existe ah, o reino presente e o reino futuro. Essa tensão entre essa questão do reino tanto presente como futuro, ela é mostrada nesse texto que nós lemos de Colossenses, capítulo 3, onde Paulo fala que não se manifestou o que havemos de ser. No texto de 1 João 3, que diz que nós somos filhos, mas ainda seremos como Jesus é. E aí é interessante você observar, por exemplo, o que está escrito na Epístola aos Hebreus. O autor de Hebreus, ele contrasta a primeira vinda de Cristo com a segunda. Olha capítulo 9, versículo 28. Hebreus, capítulo 9, versículo 28, último versículo do capítulo. Assim também Cristo, tendo-se oferecido uma vez para sempre para tirar os pecados de muitos, aparecerá a segunda vez sem pecado aos que o aguardam para a salvação. Ele veio a primeira vez para tirar os pecados de muito e ele virá a segunda vez a, para se manifestar àqueles que o aguardam para a salvação. Então, às vezes, você vê alguns textos que falam da salvação já realizada, da salvação em andamento e da salvação por terminar. É aquela questão da justificação, da santificação e da glorificação. Ah, pela graça sois salvos ou fostes salvos Efésios capítulo 2, versículo 8 ah, Um texto de Filipenses capítulo 2, verso 12 a 14 Que diz jovem, ah, desenvolvei a vossa salvação E há um texto como esse de Hebreus Que diz que nós estamos aguardando Cristo para a salvação a salvação já está feita porque o pecado já foi perdoado, ela está em andamento porque nós estamos sendo santificados e ela, e ela será completada quando nós formos glorificados. É por isso que às vezes há muita confusão na cabeça da teologia arminiana ah, quando fala que nós podemos perder a salvação. Porque os arminianos. E os dispensacionalistas têm muita dificuldade de lidar com esses textos que mostram essa tensão entre o já e o ainda não. Andando mais um pouco, Pedro, ele conecta a ressurreição de Cristo com a nossa esperança futura. Olha o que ele diz em 1 Pedro, capítulo 3, capítulo 1, versículo 3 e 4. 1 Pedro, capítulo 1 versículo 3 e versículo 4. Bendito Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que segundo a sua muita misericórdia nos regenerou, verso, verbo no passado, para uma viva esperança mediante a ressurreição de Jesus Cristo dentre os mortos. Para quê? para uma herança incorruptível, sem mácula e imarcessível, que não murcha, reservada para nós, reservada nos céus para vós outros. E aí ele fala sobre a perseverança dos santos, verso 5, que sois guardados pelo poder de Deus mediante a fé para a salvação. Observa que ele coloca a salvação no futuro. Não que ao risco de perdê-la mas que ela vai ser completada, levava, levada à plenitude na ressurreição final. Por isso, hoje nós vivemos em esperança da volta de Cristo. João re, ressalta esse contraste no capítulo 3 que nós acabamos de ler. E no livro de Apocalipse, essa tensão entre o já e o ainda não. Está presente, embora alguns neguem isso. Ah. Quando a gente estuda o livro de Apocalipse, existem três tipos de visões sobre o livro. Uma visão que nós chamamos de preterista, acha que a maior parte do livro de Apocalipse diz respeito ao que estava acontecendo na época de João, que tudo aquilo que está lá no Apocalipse é uma linguagem alegórica a respeito da perseguição do Império Romano sobre a igreja. E é verdade. Mas essa visão preterista acha que já se cumpriu, que não precisa se preocupar com isso mais. Há uma visão futurista que diz que não, que tudo que está no livro de Apocalipse está lá na frente, ainda vai acontecer. A nossa visão, a visão que a igreja preteriana adota, ela é uma, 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 uma tentativa de... Manter equilíbrio entre a visão preterista e a visão futurista. Tem coisas que já aconteceram, tem coisas que ainda vão acontecer, e existe uma linha crescente entre o que já aconteceu e aquilo que vai acontecer de novo ou com mais intensidade. Então nós achamos que muita coisa que está escrito no Apocalipse já aconteceu sim, nós podemos conferir isso na história da igreja, na época do Império Romano. Mas isso é apenas uma antevisão mostrando que tem mais pela frente. E outra coisa, a, a visão que nós temos do livro de Apocalipse, e eu vou trazê-la aqui para a escola dominical para mostrar com mais detalhes, para vocês entenderem melhor, é o que nós chamamos de paralelismo progressivo. Ah, o livro de Apocalipse ele é dividido em vários quadros, são sete quadros. Cada quadro, que envolve de dois a três capítulos, ele começa lá no início da história da igreja cristã, anda pelo caminho da história e termina lá na volta de Cristo. Aí o próximo quadro começa de novo e vai até o fim. De modo que, à medida em que você vai avançando na leitura do livro de Apocalipse, quanto mais perto do final do livro, mais coisas são tratadas a respeito do fim. E aí, o capítulo 20, o capítulo 21 e o capítulo 22, eles não só tratam de coisas relacionadas ao fim, como também tratam de coisas relacionadas à eternidade. Como será a vida depois do fim? Então, é lá no final, no Apocalipse 20 em diante, que fala da nova Jerusalém, do novo céu e da nova terra, da cidade celestial. E aí a gente termina o capítulo. 21 de Apocalipse, com todo mundo lá morando no céu, andando pelas ruas de Jerusalém, observando a árvore da vida lá no meio da avenida principal de Jerusalém, e essas coisas descrevendo o céu para nós, o novo céu e a nova terra. Mas eu vou pedir que vocês segurem isso na, na cabeça aí, fervilhando, que nós vamos ter uma aula só sobre isso, eu vou fazer um PowerPoint para vocês poderem visualizar. E aí também gravar melhor essa visão. Nós chamamos de paralelismo progressivo. Nem todo mundo adota essa visão, esse tipo de interpretação. Mas é a interpretação que a maioria dos teólogos, dos pastores, dos, dos estudiosos de linha reformada tem adotado. Nós chamamos de amilenismo. E dentro do amilenismo. A forma de interpretar Apocalipse nós chamamos de paralelismo progressivo. E aí, mais para frente, eu vou falar isso. Por que, que eu estou falando isso agora? Porque essa, essa visão dessa forma do livro de Apocalipse, ela é escrita levando em conta essa tensão entre o já e o ainda não. De que eu não posso simplesmente separar e dizer é só, é só uma coisa, é só outra coisa. Não há uma ligação entre o já e o ainda não. Existe tensão, mas existe também continuidade, e isso precisa ficar claro. O livro de Apocalipse, portanto, ele retrata a igreja de Jesus Cristo como salva, segura em Cristo, destinada para uma glória futura, embora ainda ela esteja sujeita a sofrimento, perseguição, enquanto o noivo não chegou. E o noivo a gente sabe é Jesus. Diante desse quadro, isso foi só a introdução, viu? <laughs> só para você ver o sofrimento que a gente passa. Mas diante desse quadro, tem um, dois, são seis ensinamentos, e eu quero trabalhar três hoje, para não ficar longo demais. O Primeiro ensinamento é o seguinte. Essa tensão, já ainda não, ela caracteriza o que geralmente nós denominamos de sinais dos tempos. Domingo passado nós falamos sobre os sinais dos tempos. Os sinais dos tempos são acontecimentos, eventos, que acontecerão entre a primeira vinda e a segunda vinda de Jesus. Então, quando Jesus fala de maremoto, terremoto, epidemia, fome, guerra. Nós não vamos, nós não enxergamos que esses eventos que são sinais dos tempos, eles estão relacionados só às últimas coisas lá no finalzinho dos últimos dias. Não. Eles estão para acontecer durante todo o período que nós chamamos de últimos dias. O que são os últimos dias? É toda a história da humanidade entre a primeira vinda de Cristo e a segunda. Qual que é o diferencial? É que epidemia, maremoto, terremoto, furacão, guerras, elas tendem a aumentar a medida em que o, o fim se aproxima. Então, se a gente está aí morrendo de medo do coronavírus, tem mais, bem mais feio vindo pela frente. E outra coisa essa epidemia do coronavírus ela é fichinha perto de algumas que já aconteceram no passado duas delas que valem a pena mencionar é a peste negra de 1349 que matou em três anos um terço ou a metade da população da Europa foi terrível transmitida por ratos a peste bubônica foi a peste negra matou milhões de pessoas. Depois nós tivemos a, a gripe espanhola em 1917. A gripe espanhola matou 20 milhões de pessoas em 1917. Nós estamos chegando a um milhão e meio de mortos no mundo inteiro agora e tem gente que está arrancando os cabelos. Os sinais dos tempos eles estão nos acompanhando. E o que nós achamos é que eles vão se intensificar mais perto do fim. Então, se a sua fé está abalada, você está medroso, ou medrosa, ou ansioso agora, aprenda com essa, com essa peste aí, porque a Bíblia não diz que vai ter refresco, não. A gente tem que dizer, tem que dar graças a Deus que a gente não viveu em 1349. E nem em 1917. Estamos vivendo agora, e essa é a primeira epidemia que a gente está passando juntos, primeira epidemia mundial. Teve o H1N1, que matou um punhado de gente também, e a gente não viu esse alvoroço midiático e político que a gente está vendo agora com, com o COVID-19. Então, essa tensão ela caracteriza tudo aquilo relacionado aos sinais dos tempos. Todos os sinais dos tempos, eles apontam para a primeira vinda de Cristo no passado e apontam para a segunda vinda de Cristo no futuro. Então, ver o Covid-19, por exemplo, tem levado muitas pessoas a pensarem em Cristo, porque não pensavam. Aqui na igreja, nós já temos recebido algumas famílias que foram despertadas na sua fé, por causa dessa epidemia. Por outro lado, tem gente que está blasfemando muito mais o nome de Deus, falando ah, tanto que Deus é mau, tanto que ele é ruim, enquanto que essa epidemia está aí para nos lembrar que há uma profecia, há uma promessa e que você precisa estar atento a ela você pode olhar para ela simplesmente de forma naturalista e não ver nada de sobrenatural ou você pode olhar para ela e perceber o que deus quer fazer na sua vida através desse período de provação que nós estamos atravessando uma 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 das ilustrações dos sinais dos tempos e que nesse presente momento está acontecendo e que é um sinal do tempo positivo, não é só negativo, tem epidemia, tem guerra, tem fome, mas também tem sinais dos tempos positivos. E um dos sinais dos tempos positivos é a pregação missionária do Evangelho. O Senhor Jesus diz que antes dele voltar, o Evangelho será pregado a todas as nações. Então, o movimento missionário da igreja ativo e do qual a nossa igreja participa, ele é um sinal dos tempos positivo. Como que a nossa igreja participa da pregação missionária do evangelho? Quando nós plantamos uma igreja nova, isso aqui na Vila Nova a gente não fala em plantar novas igrejas. Nós estamos equivocados na nossa fé. O conselho está planejando, projetando a gente plantar duas novas igrejas nos próximos anos, como parte da nossa obrigação missionária como igreja local. A igreja de Vila Nova já plantou nove. Aqui em Goiânia, junto com a primeira igreja, se somar as igrejas que a primeira igreja plantou, as que a Vila Nova plantou, das presbiterianas, essas duas igrejas plantaram um terço de todas as igrejas presbiterianas de Goiânia. Então, isso é um ponto positivo que a gente não pode descansar nele. Ano que vem, nós queremos investir pesadamente em Nerópolis, tem uma família da igreja morando lá e eles disseram que querem abrir a casa deles. Esse ano nós já começamos o trabalho lá, a pandemia que fez parar, mas nós queremos continuar e plantar finalmente e definitivamente uma igreja em Nerópolis, porque até hoje já foram feitas cinco tentativas de plantar uma igreja presbiteriana em Nerópolis e não aconteceu. Agora é a Vila Nova que está sendo despertada para fazer isso. E nós oramos para que Deus nos abençoe. Nós participamos da, da pregação missionária do Evangelho quando nós ofertamos para missionários nos comprometemos com eles. Domingo, sábado que vem, domingo que vem nós teremos uma conferência missionária aqui na igreja. Estamos trazendo um pastor que esteve diretamente relacionado com a plantação de igrejas na Rússia alguns anos atrás e ele vem falar a respeito do tema tudo pelo Evangelho. E isso tem a ver com já e o ainda não, por causa do sinal dos tempos. E nós também contribuímos com a pregação missionária do Evangelho, quando nos oferecemos para trabalhar na plantação da igreja, na pregação do Evangelho, falando de Jesus para as pessoas dos nossos relacionamentos e discipulando essas pessoas, e também contribuindo. A igreja de Vila Nova é fiel na entrega do seu dízimo ao Supremo Conselho, 10% da arrecadação é enviada mensalmente para o Supremo Conselho, e o Supremo Concílio gasta 54% da sua arrecadação com plantação de igreja, formação de obreiros, envio de missionários no Brasil e fora do Brasil. Então, 54% do dízimo da Vila Nova é investido. A implantação de igrejas e formação de obreiros, para isso. Se você é fiel no seu dízimo, ele conta no montante do qual é separado o dízimo ao Supremo Concílio. E outras formas mais, a oração por missões é importante. Nós oramos muitos anos para que o Evangelho entrasse em um país chamado Albânia. O pessoal que tem mais de 40 anos aí se lembra, na escola dominical. Havia ah, sempre uma aula sobre a Albânia, dizendo que a Albânia era o único país na face da terra que tinha escrito na sua bandeira: Não acreditamos em Deus. Ah, e era impossível fazer uma estatística dos, da, dos protestantes na Albânia, porque não se tinha notícia disso. Aí o muro de Berlim caiu em 1986, e nós oramos para que ele caísse muitos anos. De repente, acordamos de manhã, ligamos a televisão e o Jornal Nacional está noticiando, mostrando imagem das pessoas subindo em cima do muro, com marretas e martelos e quebrando o muro, e os policiais orientais lá olhando sem atirar com as suas metralhadoras, como eles faziam constantemente. Caiu o muro de Berlim, a Albânia se abriu. A igreja presbiteriana enviou missionários para lá, além de várias outras igrejas, e eu tive o privilégio de mostrar lá no culto da primeira igreja a primeira confissão de fé de uma igreja presbiteriana albanesa. Deus ouve as nossas orações. Agora nós estamos orando pela Coreia do Norte. Não deixe de orar pela Coreia do Norte. Isso diz respeito ao lado positivo dos sinais dos tempos. Segundo ensinamento, o primeiro ensinamento, o sinal a, a tensão já ainda não caracteriza todos os sinais dos tempos. Já, mas ainda não. O juízo está aí, mas ainda não. A aprovação está aí, mas ainda não. Segundo ensinamento, a igreja está envolvida nessa tensão. Nós estamos no olho do furacão dessa tensão. Por quê? Grande parte de tudo isso tem a ver com o que a igreja vive e como a igreja vive aqui na terra. Uma vez que a igreja é uma comunidade de pessoas que foram redimidas por Cristo, ela é uma comunhão daqueles que são novas criaturas e também pessoas imperfeitas. Nós já somos salvos, mas ainda não. Já fomos perdoados, mas ainda somos pecadores. A santificação já está operando em nós, mas a gente vive tropeçando. Então, já e ainda não. E essa é uma forma que a gente tem que aprender a olhar para nós mesmos aqui na igreja. Nós somos pessoas em santificação, mas não plenamente santas. Temos uma cruzada interminável contra o pecado no nosso meio. Mas também não podemos ser impiedosos com quem anda tropeçando pelo caminho. Temos que disciplinar, mas disciplinar com piedade. Temos que lutar contra o pecado, mas não podemos arrebentar com o pecador. Porque somos santos, mas ainda não. Estamos em santificação, mas estamos a caminho. Calvino escreve um livro que chama A Verdadeira Vida Cristã, e ele usa aquela metáfora do caminho. Todos somos uma igreja no caminho. Uns andam mais para frente, outros andam mais para trás. Alguns andam mais depressa, outros andam mais devagar. De modo que aqueles que andam mais depressa não devem se distanciar daqueles que andam mais devagar. Pelo contrário, devem esperá-los e ajudá-los no caminho. Mas o que Calvino enfatiza é que nós estamos no mesmo caminho, na mesma direção. Então, deve haver a perseverança. Nós vamos chegar no lugar onde nós queremos, mas tem que ter paciência. Vamos ajudar os outros que têm mais dificuldade a caminhar melhor no caminho. Então, tem que dar atenção para quem está cansado, para quem está desanimado, para quem está machucado e para quem está desorientado, não sabe para que lado que vai. Ah, é por aqui, ó, ajudar todas as pessoas a andar no caminho corretamente. Isso faz parte dessa atenção. O povo de Deus não deve ser tratado como aqueles que ainda est ah, estão totalmente depravados. Às vezes a gente fala nessa doutrina na que a igreja presbiteriana preza, que é a da doutrina da Total depravação, ou da depravação total, e aí algumas pessoas nos criticam achando que ah, a gente não vê nada de bom nas pessoas. Não é isso. A doutrina da depravação total, ela não diz que você é totalmente depravado, no sentido que você já fez o pior dos pecados que você poderia vir a fazer. Basta ligar a televisão no, no Balanço Geral, né? ou naquele, naquele programa. Como é que é o nome daquela é da Silvia, é o nome daquele programa? Aquele jornal lá da tarde. Cidade Alerta. Cidade Alerta. Só tem pancadaria e morte e polícia dando tiro naquele negócio. Né? Então, a palavra de Deus nos ensina que nós não chegamos naquilo lá. Pelo menos quem está na igreja não chegou naquilo lá. De vez em quando aparece um agente secreto do mal que frequenta a igreja. E depois que ele sai do culto, ele vai matar uns 10 por aí. Né? Como aqui em Goiânia teve um cara que ficou famoso por causa disso. Né? Foi até preso dentro do culto de uma igreja evangélica. Cometia os crimes dele da madrugada e depois ia adorar a Deus no culto da igreja. Foi preso e acabou morrendo depois. Mas, depravação total, como doutrina, ela ensina que Todas as áreas da nossa vida foram afetadas pelo pecado. A mente, a vontade e as emoções. A nossa mente foi afetada pelo pecado. A gente raciocina muitas vezes pecaminosamente. A nossa vontade foi afetada pelo pecado. Quantas vezes a gente não quer servir a Deus e quantas vezes a gente se empolga demais com alguma coisa e acaba fazendo errado? As nossas emoções foram afetadas pelo pecado, a gente chora quando devia rir, a gente ri quando devia chorar, a gente torce pelo mal na vida dos outros, tem inveja, tem ciúme. As nossas emoções são bagunçadas às vezes, a gente fica com raiva quando devia perdoar, a gente dá o troco e vinga quando devia ter paciência, e a gente mistura o orgulho, o preconceito, quando a gente tem vitória. Né? De repente, você para ali no semáforo, vem aquele velhinho mancando, pedindo uma esmola, e você, todo orgulhoso, dá lá 20 centavos para ele e acha que deu um milhão. E sai achando que é o melhor crente da face da Terra. Ou na igreja. Às vezes você recebe uma função para fazer, e aí você escolhe qual membro da igreja você quer que fique... Babando daquilo que você fez. Uma vez eu fui convidado para fazer um casamento, aí a gente foi lá na igreja para ver o ensaio do casamento, tem esse negócio, né? Aí está lá a pessoa ornamentando a igreja, e ela comenta, e eu estava perto, ela não percebeu, e eu vou fazer isso aqui de tal forma que a fulana de tal vai ficar babando. E quantas vezes algumas pessoas vão no casamento só para ver se o vestido da noiva é bonito ou é feio. Né? Então, nós misturamos pecado com as nossas melhores intenções. É isso que é a doutrina da depravação total. E é por isso que a Bíblia diz que não há nenhuma obra boa que a gente faz 100% boa. Nós ah, precisamos perceber a presença do pecado nas nossas ações e a percepção da presença do pecado nas nossas ações vem do entendimento dessa tensão entre o já e o ainda não. Por entender essa tensão, eu fico mais atento ao pecado e posso refreá-lo mais. Por entender essa tensão, eu posso me dedicar mais, sabendo que mesmo pecando, Deus não me deixa para trás. Então, às vezes, você visita algumas pessoas na igreja. Ah, pastor, anúncio para ser crente. Não dou conta de resolver esse pecado. Não deu conta ainda. Ainda, já, ainda não. Então, a Bíblia diz: persevere, continue lutando. Você tem derrotas, mas as vitórias, elas são computadas, e se você persevera, elas têm a tendência de aumentar. E o pecado Diminuir, nós conhecemos um pregador aqui no Brasil, o Dr. Russell Shedd. Não sei se ele chegou a vir aqui na Vila Nova alguma vez. Doutor Russell Shedd é um pastor batista, faleceu há alguns anos atrás. Mas o testemunho da filha dele: uma vez perguntaram para a filha dele, você já viu seu pai pecar? E ela disse: Olha, eu sei que meu pai é pecador porque está escrito lá na Bíblia. Eu nunca vi. É o testemunho dela. É claro que nós não chegamos a esse ponto de dizer que tem pessoas que param de pecar. Mas é possível você crescer na sua fé cristã e o pecado ser tão diminuído que ele às vezes passa desapercebido e fica só escondido lá no coração. Agora, tem gente que vive uma vida externa impecável, mas lá dentro. É um turbilhão de desejos pecaminosos em ebulição. A palavra de Deus diz que a gente tem que lidar com isso, e isso faz parte desse já e ainda não. O terceiro ensinamento, eu venho até aqui, esta atenção deveria ser um incentivo para você ser um cristão, uma cristã responsável. Entendendo que há uma tensão entre o já e o ainda não, nós somos incentivados por essa tensão a viver uma vida cristã melhor. Eu sei que eu já estou perdoado, e eu sei que lá no final, tudo vai ser resolvido. Então, olhando lá para o final, eu organizo a minha caminhada aqui com o um olhar lá. Por causa do final, eu me dedico mais no presente. Então entendendo essa tensão entre o já e o ainda não, nós somos incentivados a viver uma vida cristã mais mais responsável. Primeiro, a palavra de Deus diz que a luta contra o pecado, ela continua ao longo da vida presente. 1 João capítulo 1, ele dá três alertas a respeito de como nós podemos nos equivocar com o pecado na nossa vida. Primeiro, nós podemos dizer que o pecado não existe. Ah, tem um programa na televisão da, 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 da religião Seishinoye. geralmente, antigamente ele passava às seis horas da manhã. Se ligava a televisão, aparecia lá um japonesinho, um chinesinho, um coreano, sei lá. Aí ele ficava na frente do vídeo e falava assim: Você é o pecado não existe, você é filho do Deus perfeito. A dor não existe, você é filho do Deus perfeito à vontade de pegar um martelo e lá na televisão e acertar o dedão do pé dele, só para ver se ele ia sentir dor. A dor existe. E você é filho do Deus perfeito. O pecado existe, mesmo você sendo filho do Deus perfeito. E é o próprio Deus quem nos convence que o pecado existe. Então, negar a existência do pecado é, segundo 1 João 1, não conhecer a verdade. Segundo, eu posso dizer que o pecado não influencia na minha relação com Deus. Eu posso dizer assim, que eu não tenho cometido pecado. E aí o texto diz: olha, você está enganando a si mesmo. Dizer que o pecado não altera a sua relação com Deus é engano. É o que essas religiões novas. E os desigrejados estão experimentando. Não, pecado não atrapalha a minha relação com Deus, atrapalha. Atrapalha muito a nossa relação com Deus. E é Deus quem diz isso para nós. Os vossos pecados causam separação entre vós e o vosso Deus. A minha mão não está encolhida para que eu não possa salvar. Mas os vossos pecados, Isaías 58 causam separação entre vós e o vosso Deus. Isaías 57, Isaías 58. E terceiro, eu posso dizer achar que eu já controlei o pecado, que eu não tenho cometido pecado. Primeiro, João diz que quem fala que não peca mais está chamando Deus de mentiroso, porque é Deus que diz que nós somos pecadores. Um homem chamado T. Arrigre, que foi o fundador da editora Betânia, que existe aqui no Brasil e na minha época de conversão era a editora que mais vendia livro cristão, né? Inclusive um tal de Louvor que Liberta que até hoje causa prejuízo na vida espiritual de muita gente. O fundador da editora Betânia, ele era um metodista e ele dizia que ele não pecava mais, que ele tinha chegado no máximo que a santificação podia levar uma pessoa. Essa era uma doutrina de João Wesley uma doutrina equivocada de João Wesley, que eu posso me santificar de tal forma que eu posso experimentar a santidade perfeita antes da volta de Cristo. Mas Deus diz que não. Porque somente quando Cristo voltar é que Deus vai retirar o pecado da nossa presença e aí nós jamais seremos tentados outra vez. Eu posso me equivocar contra o pecado e a palavra de Deus diz: não, a nossa luta contra o pecado, ela é presente e ela é contínua. E o fato de você se consagrar mais, não diminui essa luta. Pelo contrário, Satanás investe mais pesado naqueles que ele acha que se caírem vai trazer mais prejuízo. E aí, um pastor comete um adultério, um monte de membro para de frequentar a igreja. Não é porque o cara é santo demais e. Não, é porque ele tem visibilidade. O adultério dele é igual ao adultério de qualquer membro da igreja. Só que ele está na frente. Ele é líder. E aí, quando eu estava pastoreando uma igreja há um tempo atrás, um pastor amigo nosso, do nosso presbitério, se divorciou. E isso deu uma certa notoriedade na cidade. Então, um dia o diácono foi pegar o dízimo do gasofilácio e tinha uma carta endereçada a mim lá. E na carta dizia, eu não aguento mais a minha esposa, estou me separando dela. Não fala nome, carta anônima. Né? Sempre desse jeito. E ele disse, olha, já que o pastor fulano de tal separou, então eu posso também. Então, a nossa luta contra o pecado ela é constante. A gente pode ter mais maturidade e mais experiência para lidar com Ele, mas Ele vai estar sempre lá. É claro que na vida de quem não é consagrado, Ele produz um estrago interior maior, e na vida de quem é mais amadurecido, Ele sabe lidar com o pecado, manejando a palavra para vencer ou atravessar a tentação, mas Está lá. E não diminui. Segundo, a nossa imperfeição contínua, entretanto, não nos dá uma desculpa para nós vivermos irresponsavelmente, nem implica que devamos renunciar a tentar fazer o que agrada a Deus. Algumas pessoas falam assim, ah, já que lá no final Deus vai resolver tudo, então eu vou viver de qualquer jeito. Não. Se você resolve viver de qualquer jeito porque acha que o fim está assegurado, a Bíblia diz: olha, quem não anda em santificação não verá o Senhor. Deus determina o fim, onde nós vamos chegar, mas Ele determina também como nós vamos chegar lá. Como que nós vamos chegar no último dia? Vivendo em santificação, lutando contra o pecado, não abraçando o pecado, não aceitando o pecado como algo natural nas nossas vidas. O pecado é um intruso, viver em pecado é anormal. Não normal. Por isso nós temos que lutar por viver dentro da normalidade. Qual que é a normalidade? Uma vida sem pecado. Porque foi assim que Deus nos criou. E é assim que nós vamos viver a eternidade com Ele. Então nós já vamos aprendendo aqui por meio de lutas o que nós vamos viver na eternidade. Onde Deus definitivamente dará a vitória sobre o pecado. Nós não vivemos à luz. Do já, nós vivemos à luz do ainda não. Terceiro, essa uma compreensão da força que é nossa por meio da habitação do Espírito Santo também nos motiva a viver uma vida cristã positiva e vitoriosa. Deus nos deu recursos para a gente lutar e vencer contra o pecado. O Espírito mora em nós. E há dois termos na Bíblia que mostram. A força disso, o fato de que o espírito é penhor e ele é selo. Como selo, ele foi colocado em nós para dizer que nós pertencemos a Cristo, então o resultado é definitivo. E como penhor, ele é uma garantia de que Deus não nos abandonará no caminho até chegarmos lá. Ele vai com a gente. Quando Deus disciplinou Israel e colocou Israel para andar 40 anos no deserto. Deus não jogou o povo no deserto e o abandonou lá. A Bíblia diz que Deus foi com o povo todos os dias. E os maiores milagres do Antigo Testamento, da época de Moisés, que nós conhecemos, aconteceram no deserto, na época da disciplina. A serpente de bronze foi na época da disciplina. E a serpente de bronze apontava para Cristo. A vara de Arão que floresceu. Foi na época da disciplina. A água que saiu da rocha foi na época da disciplina. Então, Isaías 64 interpreta o deserto lá da época de Números para nós. Ele diz que o Espírito de Deus, em todas as angústias do povo de Deus, ele também foi angustiado. Ou seja, Deus nos disciplina, mas ele participa conosco da disciplina ele não nos deixa sozinhos. O fato de alguém ser disciplinado, por exemplo, pelo conselho da igreja, não quer dizer nem significa que essa pessoa é uma pessoa doente, infecto contagiosa que a gente tem que sair de perto dela. Significa que ela foi colocada à parte para mostrar que aquilo que ela fez foi errado e que durante um tempo ela precisa refletir e crescer sobre isso. Isso não quer dizer que a igreja deve simplesmente excluí-la dos seus relacionamentos e tudo mais. Quando é que a Bíblia diz que nós devemos excluir uma pessoa do nosso relacionamento? Quando ela pecar, não quiser se arrepender, for excluída da igreja, aí a Bíblia diz: "Não ande com ela", porque ela não quer se arrepender. É somente quando a pessoa não quer se arrepender que a Bíblia diz que nós não devemos andar com ela, mas quando ela se arrependeu e se submeteu à disciplina, isso é um ponto positivo, é exatamente o primeiro ponto da volta à comunhão, é aceitar a disciplina. Mas quem não se arrepende não aceita a disciplina, e ainda entra na justiça contra a igreja por danos morais que ela causou a Cristo. Alguns anos atrás, um senhor numa igreja presbiteriana em São Paulo, ele cometeu um adultério, o adultério dele ficou público, trouxe escândalo à igreja, o conselho o disciplinou, ele entrou na justiça por danos morais. E a justiça é ímpia, ela deu ganho de causa ao camarada e a igreja teve que pagar 40 mil reais para ele pelo adultério que ele cometeu. A gente está sujeito a isso. Depois disso é que parou esse negócio da gente ficar anunciando disciplina do púlpito da igreja. Pastor, por que não anuncia mais a disciplina do conselho? Precaução. E até melhor que ele dá menos voz à fofoca e à maldade dos outros. Aí o conselho carrega isso nas costas sozinho. Terceiro, a. Ah, a compreensão da força da habitação do Espírito Santo nos impulsiona a ter uma vida cristã positiva e vitoriosa. Nós não somos adeptos do cristianismo da vida vitoriosa, que é a doutrina do Silas Malafaia. Nós, mas nós concordamos sim que a presença do Espírito Santo ela é positiva. O Espírito Santo não mora em nós para fazer da gente pessoas choronas, tristes, miseráveis, pobres, cegas e nuas. Não, ele habita em nós exatamente para nos dar poder para vencer. Paulo diz que Deus nos deu o espírito de poder e de moderação pelo qual nós reconhecemos a nossa adoção como filhos do Pai. Quarto, podemos considerar mais um aspecto dessa conexão, a relação, da relação entre o já e o ainda não, de que ah, esse já e ainda não não é... Mantitas e um do outro, mas é uma continuidade. Embora o já diz que o ainda não, não aconteceu, mas ele está dizendo que desde já nós estamos indo para lá. Não aconteceu ainda, mas vai acontecer definitivamente mais para frente. Quais são as figuras bíblicas disso? De que hoje nós estamos semeando para colher. Existe o fruto do Espírito. Existe o prêmio da, da corrida. Existe a coroa imarcessível da glória para aqueles que perseverarem até o fim. Ah, perseverai até o fim e dar-vos-ei a coroa da vida. Então essa ideia de que embora nós não estamos lá ainda... Mas nós estamos indo para lá. Pedro usa também a figura do amanhecer. Ele diz que nós somos como aquelas pessoas que estão caminhando de madrugada em direção ao nascer do sol. Ou seja, nós estamos caminhando em direção ao leste e não em direção ao oeste, cada vez mais para dentro da escuridão, enquanto que o sol vai nascer de lá, a gente vai indo cada vez mais para dentro da noite. Não, nós estamos indo em direção ao, ao nascer do sol. Quanto mais a gente vai nessa direção, mais perto nós estamos de ver o sol nascer. Semana passada, alguém compartilhou num dos grupos de WhatsApp da igreja o nascer do sol lá na Austrália, na parte mais oriental da Austrália. Um sol imenso nascendo atrás de um farol a Lua. Mas lá tava, no meu estava escrito sol. <laughs> Lindo, maravilhoso. E nós estamos indo para lá. Uma das, das experiências mais bonitas do nosso dia é ver o sol nascer. Não sei quantos de vocês gostam, mas é uma experiência bacana. Eu dou aula no seminário toda quinta-feira. E eu tenho que estar lá no seminário sete horas da manhã. Geralmente, aqui em Goiânia, o sol nasce seis e quarenta e cinco, seis e cinquenta, por aí. A hora exata em que eu estou saindo da Avenida Tocantins e entrando na Rua 55 em direção ao seminário. Na hora que eu entro na 55, ele aparece atrás das árvores. E aí eu me lembro de Lamentações 3. As suas misericórdias. São a causa de não sermos consumidos, porque elas não têm fim, elas se renovam a cada manhã. Então, o nascer do sol para você que é crente te lembra das misericórdias de Deus. Mais um dia. Vamos terminar por aqui. O texto diz que há uma coroa prometida, há um prêmio nos aguardando, há um fruto para gente colher. Há uma colheita que vem pela frente. Há um grão que está crescendo na espiga. Há uma semeadura e depois haverá uma ceifa. Então eu termino lendo com vocês Gálatas, capítulo 6, versículo 8. Gálatas, capítulo 6, versículo 8. Porque o que semeia para a sua própria carne, da carne colherá a corrupção. Mas o que semeia para o espírito, do espírito, colherá a vida eterna. E aí vem a conclusão no verso 9. E não nos cansemos de fazer o bem, porque a seu tempo ceifaremos, se não desfalecermos. Se você perseverar, você vai colher. Um versículo maravilhoso sobre isso é Eclesiastes 11. Lança o teu pão sobre as águas, porque depois de muitos dias o colherás. Mas você tem que lançar. Lançar, esperando que Deus abençoe a sua semeadura. Lançar a semente, esperando que Deus te dê colheita. Quem sai andando. E chorando enquanto semeia, voltará com júbilo, colhendo, carregando os seus feixes. Promessa de Deus para você. Ok, vamos orar. Deus Santo, Pai Amado, guarda cada irmão aqui presente na concha das tuas mãos, em perseverança, para que possa colher a vitória de todas as suas lutas. No final. Enquanto isso, permite-nos, Senhor Deus, ir colhendo pequenas vitórias que nos, que nos alimentará a fé durante toda a caminhada e nos fortalecerá com perseverança no meio do percurso. Abençoa a Igreja Presbiteriana de Vila Nova nesses 54 anos do seu aniversário de organização e que ela continue sendo bênção na vida de muitas pessoas e uns bênção na vida dos outros para a glória do Teu nome. Nós oramos, engrandecendo ao Senhor, em nome de Jesus, Amém. Você que nos assistiu pela internet, Deus te abençoe e que a graça do Senhor te acompanhe também. Hoje à noite, como eu disse, nós teremos culto de ceia e também celebração do aniversário da igreja. Não deixa de vir, não. Não fica com medo do Covid. Ah, dá para gente receber aqui com segurança, dois em cada bancos e famílias inteiras em cada banco, é 160 pessoas. E ao vir para o culto não senta do jeito que o Ricardo está sentado aqui. Não, é um numa ponta, o outro na outra. <laughs> tá certo? A não ser que sejam casados, noivos da mesma família, irmãos, né? Aí pode. Tá? Então agora você pode. Tá bom? Mas é, até 160 dá para a gente receber de dois a dois aqui na igreja, sendo que pode ficar uma família que mora na mesma casa no mesmo banco. Tá terminado? Deus te abençoe com alegria e paz.